Buenas, amiguinhos das operações táticas da Bolsa de Valores. Ó, estamos aqui, ó, a pedidos da dona Fabrícia, que se enrolou com o IFR no dólar hoje. É, olha, Fabrícia, o dólar hoje foi uma carniça ali, dependendo do momento que tu pegou, né? Mas eu já peguei a situação que tu quis. Que tu ficou com dúvida, e a gente vai ver isso com a galera aqui agora. É o seguinte, pessoal: divergência de topo, divergência de fundo de IFR. Vamos lá. Escrever o bichão aqui, ó. IFR. Ou RSI. É o que mais a gente tem batido na tecla aí, tá? IFR ou IRSI. É o indicador de força relativa. Tá? Quando o IFR está batendo cabeça no teto e o preço também, significa duas coisas. Ou está muito forte, muito bombando, ou está cansado. Como é que eu sei? Não, a gente não sabe. A gente tem se cerca de algumas ferramentas para saber se o preço está cansando. No curso aí, outro dia, a gente deu um exemplo legal, que é dos tomates e o supermercado. Se o tomate tiver R$ 7, batendo cabeça no teto do tomate, pode ir a 8, pode ir a 10, pode, mas a probabilidade que R$ 7 o tomate está bem caro. Pode subir? Pode, nós não sabemos. E o mercado está vazio? Opa! Tomate R$ 7, que ele estraga rápido, tá? Mercado vazio significa que é prejuízo para o dono do mercado. O que vai acontecer? O que que tende a acontecer com o preço do tomate? Cair, certo? Agora, tomate baratinho, R$ 1. Mercado lotado. Ah, em 2 segundos esses tomates vão sumir do mapa. O que que o dono do mercado vai fazer? Vai subir o preço. Então, a divergência nossa é: se o mercado está cheio e o tomate está caro, o tomate está caro, o mercado está vazio. Essas analogias que tem que fazer, e a gente vai fazer isso com o IFR. Então eu vou dar uma engrossadinha no bicho aqui para ficar mais fácil tu ver aí na tua casa. Que é o seguinte: estamos com o IFR aqui, e suponhamos, né? Eu já falei para vocês aqui no canal, que no intraday, respeito autores e outros professores que dizem o contrário, mas no intraday, uma casa e um prédio, para mim, é um topo ou um fundo, certo? Como assim, Jacó? Pequenas oscilações que despontam, que destoam do preço. Não precisa ser uma enorme montanha do Everest para poder dizer que é um topo, né? Ou a maior profundeza do oceano para dizer que é um fundo. Então, teríamos aqui um fundinho e aqui um fundinho. Tá, eu vou me ater agora no IFR, mas depois a gente vai ver uma outra situação tática, e vocês estão vendo o Bollinger aí. Para quem acompanha a gente aqui no canal, já sabe como usar o Bollinger. Não dá mais para seguir o canal, a gente está com 200 vídeos aqui no canal, já tem que ter aprendido a usar o Bollinger. Tá? Mas vamos lá. Estou falando de fundos. Aqui, ó. Esse fundo. Olha lá. Esse fundo é mais baixo do que esse. Então o IFR tem que falar outra coisa. Tomate caro, mercado vazio. Então isso significa que vai cair. Tomate muito barato, mercado cheio. Então nós temos uma divergência, certo? E vamos ver o IFR que está falando aqui. Aqui está muito embaixo. Muito, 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 muito. Elas, apaguei o bagulho. Aqui e aqui. Esse aqui representa este fundinho, este aqui representa esse fundinho. Beleza? Fechado? Este aqui está mais baixo. Fabrícia, esse aqui está mais baixo. Então vou botar uma linha, vai ficar mais fácil para quem ainda está boiando. Ó, desta mínima para cá, subiu. Desta mínima para lá, subiu também. Então não tem divergência de IFR aí. Simplesmente está subindo. Podia ser que subisse, podia, mas não era um motivo mega fantástico
cardigo do universo para fazer essa compra aí aqui, né? Então, outra situação tática. Vamos dar mais uma estudadinha antes de eu falar dela. Vamos ver os topos. Mas esse topo ali em cima está muito do mendigo aqui, muito bagaceiro. Mas suponhamos que isso fosse um topo. Suponhamos que isso fosse um topo. De novo, eu não tenho divergência. Ó, como que é a divergência, Jacó? Teria que ser assim, o contrário. Entenderam a situação? Ó, olha esse topo aqui, ó. Pum e pum. Pum e pum. Não teve divergência também. Também está caindo essa linha. Como é você? Vamos ver uma quedinha bacânica que deu antes. Aqui, ó. Aqui sim. Ó. Fabrícia, presta atenção. E amiguinhos, em geral. Aqui este topo está mais alto que este. Aliás, este está mais alto que este. E este está mais baixo que o outro. Então aqui eu tenho divergência de topo. Significa que vai cair? Eu não sei. Caiu. Tá? Então, como que eu vou catar a venda ali, Jacó? Isso aqui é a média móvel de 200, tá? Então, acima ali tínhamos o ajuste e logo acima o fechamento do pregão anterior. É muy bueno. Seguindo, os candles começam a falhar. Eu tenho uma zona. Nossa, deu cravado. Eu tava olhando aqui, ó. Deixa eu botar um negócio mais. Ó como tá respeitando essa região aqui, ó. Até tentou, mas não disse nada. É, mas eu vou colocar o mouse mais para cima para tu enxergar ontem. Ontem em relação ao pregão, porque ontem é relativo. Vai assistir esse vídeo daqui 200 anos. Ó, olha onde pingou o candle aqui, ó. Estão vendo como é uma zona importante? Esse preço aqui no dólar, o 4,17, não é grande coisa. Estou nos 5 minutos apenas, é para day trade, tá? Não estou eternamente ficar olhando o 4,17, daqui a pouco não quer dizer mais nada, até porque já caiu um monte, né? Beleza. Então respeitou lá, aqui respeitou, respeitou, furou. Quando furou, ficou usando de resistência. Era suporte, virou resistência. Análise técnica. Usou de resistência, usou resistência. Furou. Beleza? Então, assim, o que nós poderíamos pensar aqui? Poderíamos, né? Candles de indecisão, deixa um chutinzinho, um martelinho muito do chinelão aqui. Rompe, eu adoro isso aqui, pessoal. O mercado está fazendo isso direto no índice mais ainda. Rompe o topo anterior para cair, tá? Então, a gente teria até um engolfo aqui, ó. Vou dar um zoom. Ok. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí, ó, um engolfo. Essa figura, ela tem a máxima menor que esta e a mínima menor do que esta. Na verdade, é um harami, né? Um engolfo seria o contrário. Então, um haramizinho entre as duas. Beleza. E um candle medíocre depois. E um que até faz um teste e volta. E aí, vocês já acompanham o canal, sabem que o Bollinger tá flat. Ali, ó. Ele não tá abrindo boca de jacaré como tá aqui, ó. Então aqui tá flat e aqui tá flat. Então aqui tu não espera alta. Se vou tirar o Bollinger daí. Vou tirar. Antes de tirar, eu vou deixar sem. Mas eu queria que você prestasse atenção na boca de jacaré aqui, ó. Aqui, ó. Ó, como aqui o ângulo abre para cima e o ângulo abre para baixo. Esquece o preço, esquece os candles, esquece tudo. Eu quero que você preste atenção na banda abrindo aqui para cima e na banda abrindo aqui para baixo. Então, daqui para baixo, tinha que meter o sarrafo. Tá? Fechado? Ok. E aí, meus queridões, aqui a gente já tem aqui a gente acabou de ver a divergência de FR. Vamos lá. Minha, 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 minha. Aqui, ó. Eu tenho a divergência de FR.
Aqui saiu uma operação, mas isso aqui é uma diferença de IFR, ainda não vai ser utilizado, isso é para o futuro, tá? Porque até aqui, vamos voltar ao passado, vamos voltar ao passado. Isso aqui não é nada, não é absolutamente nada. Tá batendo a cabeça no teto, né? Ou dando um sobrevendido, aliás, um sobrecomprado, batendo no teto, ok? Poderia ser uma venda? Poderia, né? Mas não é nada a ver com divergência, viu, Fabrício? Aqui eu tenho outra coisa, aqui eu tenho o Bollinger abrindo, vindo de um sobrecomprado. Legal, legal. Não tem nada a ver com divergência. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver com divergência. Não tem nada a ver com divergência. Não tem nada a ver com divergência. Outra, aí ficou legal. É isso aqui que eu queria mostrar para vocês. Esquece isto. Esquece isso. Esquece agora o Bollinger, que ele foi uma operação bem factível, bem plausível. E agora eu não posso ainda traçar isso aqui, meus irmãozinhos. A gente tá traçando uma divergência de FR porque a gente viu o futuro. A gente foi lá atrás e viu que era um topo. Agora, isso aqui que eu quero, ô Fabrício, presta atenção. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Não é um topo. Isso aqui o preço está consolidado, subindo de lado. Está subindo de lado. Então ali tu fica só no bico esperando. Opa, será que é queda? Às vezes deixa um martelinho para voltar a subir. Apesar que, olha, nesse momento, como é que eu vou acreditar em alta se o Bollinger aqui está querendo me broxar ali, né? Então eu já não confio na alta. Opa! Será? Então aqui, pelo o IFR jacobinístico, o cidadão já saberia que a venda dar-se-ia aqui, né? Beleza, mas o cidadão não está de posse dessa informação, não entendeu o porquê do IFR jacobinístico. Ele pode pensar o seguinte: já saiu, está querendo sair da zona de consolidação. É, mas Jacó, o Bollinger não tá lindão, então não faz a operação. Se não tá lindão, tu não faz. Mas a partir deste momento, deixa eu vou tirar todos os estúdios. Os estúdios. Não, meu filho, trocou de lado. Opções de estúdios, excluir todos os estúdios. Sim, todos os estúdios. Beleza, olha só, aqui eu posso começar a crer numa queda. Tá lindo? Não, não tá. Mas eu já sei que eu tenho topo no IFR. Aqui, ó. Aqui, ó. No IFR eu tenho topo. Talvez. Quanto que é talvez? Talvez é no campo do não sei. Talvez isso seja um topo. Parece ser. Opa! Hã? Hã? O Bollinger continua não estando lindo. Então aqui tu já tem uma divergência de FR e o Bollinger ainda não tá aqueles negócios, né? E ou ainda, ó, o Bollinger salvou o cidadão de entrar ali, beleza? Inhaconheco, meio ioiô, inhaconheco, beleza. Jacó, e aí, como é que fica? Maravilha. Como é que fica? Fabrício, ó, vamos lá fazer os estudos. Então, se os quando os candles começam a falhar, que tu já viu, que a gente já colocou lá o suporte que virou resistência, era um número pesado, bateu aqui, talvez fosse, então tu pode acreditar que isso seja um topo, e aí, baseado que aqui tem a média móvel de 200, baseado que o Bollinger já não estava mais boca de jacaré, ele já estava aqui subindo, né? Poderia, mas eu não acho bacana. Sinceramente, ali não era a operação da menina dos olhos. Ela era mais arriscadinha. E aqui o Bollinger subindo, né? Subindo, aqui, ó. O Bollinger subindo, ele não me favorece a queda. Então, ficava difícil de fazer essa operação, tanto que ela falhou. Então, tanto achar divergência aqui na consolidação quanto aqui não foi fácil. Foi mais fácil teoricamente, né? Depois do gráfico pronto, tudo é fácil, a gente fica milionário. Mais fácil teria sido aqui no bom e velho boca de jacaré do Bollinger abrindo. Né, vamos ver se a gente, só para concluir, então, para o pessoal, essa aqui foi para uma correção, porque vocês já acompanham o site, eu sei que vocês já viram, você tem um monte de vídeo de FR aqui, mas, porém, contudo, entretanto, todavia, vamos ver uma divergência que deu certo. Não é que deu certo, aquelas lá também deram certo, né? Mas,
Ó, esse topo aqui, ralas purga. Sai daí, meu filho. Aqui, ó, desse topo para esse aqui. Vamos dar uma engrossada na situação. Ó, aqui tá subindo, beleza? E vamos ver lá embaixo no IFR. Nascerá o Pedro Benedito Rui Barbosa. Daqui, agora sim. Ó, ali está subindo e aqui está caindo. Eu tenho uma divergência. Jacó, mas eu não sei se lá é topo, porque agora estou vendo o futuro. Tá, mas é o que eu estou te dizendo. Ó, agora talvez tu tenha um topo no IFR. Não tem no preço. Tem no IFR, não tem no preço. Não traçou nada ainda. Opa, eu tenho divergência de topo no IFR. Se no campo do talvez, aqui, olha, já está caindo. Então, se isso for um topo, eu sim tenho uma divergência de IFR. Então, tu tem o que esperar que venha pela frente. Tá? Então, tira da tua cabeça que tu vai adivinhar, que tu vai descobrir aonde que vai o seu futuro. Não, tu imagina uma perspectiva de que possa ser, uma probabilidade de que possa ser, e aí tu vai achar uma resistência para poder vender, tu vai achar um suporte para poder comprar e aliar isso à tua técnica. E aí, uma vez feita a lambança, deu para fazer a operação no outro dia aí. Tá? Jacó, vale para outro dia? Vale, sim, senhor. Vale, sim, senhor. Não tem nada a ver com o pastel. Em qualquer time frame, em qualquer tempo gráfico, diário, semanal, é irrelevante. É o fundamento do preço. Haverá vezes que vai nos dar stop, claro. Ou eu não estaria, eu sempre falo isso, vocês já estão cansados de saber isso. Se todas dessem certo, eu nem no Brasil não estava mais. Eu não tomava stop. Né? Ia ser só sucesso. Então, queridos, espero que tenha sanado muitas dúvidas, tenha ajudado. Siga-nos no arroba JacoMeuTrade. No Insta. Por que você não fala Insta? E Telegram, coloca lá, indicadores do Jacó. E aí é só mandar suas perguntas, as suas dúvidas. Vai ser um prazer ajudar os amiguinhos. Um abraço para o gaiteiro, um aperto de mão para o pandeirista. E não se esqueça que não tem café grátis. Isso aqui custou para vossas senhorias. Um like aí embaixo. Até a próxima.